Aê, muito obrigado por assistir este vídeo. Último recadinho antes de ir embora. Se você gosta do meu trabalho e quer manter essa mente criativa em plenos funcionamentos, considere acessar o primeiro link da descrição. É uma campanha de financiamento coletivo lá do Apoia-se. Tem várias recompensas legais. Então, checa aí o primeiro link da descrição e até a próxima. Valeu!